Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje vou falar para todos vocês onde e como assistir a quarta temporada de Overlord. É isso mesmo, já tem disponível aí galera a quarta temporada de Overlord. Depois de muito tempo foi disponibilizado para todos nós. E como sabemos galera, essa quarta temporada de Overlord ela será exibida aí pela Crunchyroll no Brasil. E o anime ainda ganhou galera um pôster inédito que destaca aí os personagens principais. Como tudo isso aconteceu em um painel aí no Anime Expo no último domingo aí dia 3, a Crunchyroll confirmou que a quarta temporada de Overlord será exibida pela plataforma em vários países do mundo, incluindo aí o Brasil. E para comemorar a novidade, o estúdio Madhouse revelou um pôster inédito do anime que destaca aí, como eu disse, todos os personagens principais. E aí, as três temporadas, galera, as três últimas temporadas de Overlord, ela está aí disponível na Crunchyroll com as legendas e dublagem em português aí do Brasil. E a quarta temporada estreou, galera, no dia 6 de julho na própria plataforma da Crunchyroll. Aí vocês me perguntam, Buck, eu não tenho a Crunchyroll. Onde eu consigo assistir aí Overlord a quarta temporada, a terceira, a segunda e a primeira? Bom, galera, temos vários locais para assistir. Eu recomendo sites Better Anime, temos aí o Sub Animes, temos também, galera, o Lover Animes. Mas de todos esses, eu recomendo a vocês o Better Anime. Aplicativo que funciona para Android, eu não sei se funciona para iOS, é o Cinevision V5, o Animes Play, Anime TV, Anime Brasil e também, galera, o Better Anime. Beleza? Esses são os aplicativos também que vocês podem assistir gratuitamente. Lembrando, a primeira, segunda, terceira temporada, em todos os locais que eu disse para vocês aí, ela está disponível em português, a dublagem em português. Essa quarta temporada ela vai ser lançada o episódio, galera, todo quarta-feira da semana. Então, assim, toda quarta-feira vai lançar um novo episódio de Overlord. E obviamente essa temporada aí ela tem aí em português, legendado em português, mas acredito por ser um anime que a galera gosta bastante, o anime aí é bem hypado, digamos assim, a dublagem vai ser aí bem adiantada desse anime, como é feito também aí com Boku no Hero, que também é um anime bem hypado nesse nível. Beleza? Galera, se vocês gostaram do vídeo, peço para deixar seu like, se inscrever no canal, você que ainda não é inscrito, ative o sininho, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Na descrição, galera, eu vou deixar aí meu Instagram oficial do canal do Buck, que é @canaldobuck, tudo junto, o link direto. E o meu Instagram pessoal, @_GleisonRodrigues. E abaixo eu vou deixar o grupo do WhatsApp do canal do Buck, o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Se você quer falar sobre animes, aí quer divulgar seus vídeos, quer conhecer pessoas otakus aí novos, é só entrar lá no grupo, beleza? E antes de terminar o vídeo, galera, vou mandar um salve para algumas pessoas que comentou no meu último vídeo. Um salve para o meu amigão VW Nerd, para o Orlando Souza, para o Gustavo William, para o Bastos Gojo e o último aí, Vinícius Marcos. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é só deixar um comentário e a hashtag aí, canal do Buck, tudo junto. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.